Rapaz, acabei de gravar um vídeo muito bom aqui, mas não salvou o vídeo. Fiz um ataque aqui, um ataque legal e o vídeo não salvou. Vou ver se eu faço outro. Rapaz, é muito chato isso. A gente grava o vídeo e não pega. Comecei essa vila aqui faz 2 semanas, tá no CV4. Centro de vila nível 4. Tem umas coisas aqui atualizadas. Posse de ouro no 6, de elixir no 6, canhão aqui, isso aqui falta atualizar também. Esse é coletor de elixir nível 2. Esse quartel tá no 1, esse tá no 4. Estão 3. Aqui tem mais coisinha. Então é arqueiro nível 3. Nível 2. Vou atualizar. Isso aqui é travando. Caraca, tá travando demais, mano. Nível 2, nível... Parece que aqui deu 1. Treinar arqueira. Vamos dar uma olhada aqui nessa vila do construtor. Acabei de iniciar ela. Ganhei o ataque. Ver se eu ganho esse outro. Tomando cafezinho no final da tarde. O começo aqui sempre é mil maravilhas, né? Tudo fácil, tudo legal. Mas também pra quem já jogou o jogo, já sabe um pouco mais do jogo, né? Já vai. Quando faz outra conta já. Já sabe de tudo, vai jogando e vai. Vai evoluindo mais rápido o nível das construções aqui, das defesas, dos muros, de tudo. Bora ver. Tem que evoluir a casinha aqui. Ué. Pra nível 3. Nível 1 minuto, ó. Vamos lá. Ah, não, peraí. Caraca, meu. Do carinho aqui. Eu vou ler isso aqui mesmo. Mais um ataque, fazer mais um ataque. Pra quem não sabe, eu tenho uma CV10, fiz um vídeo aí mais cedo, só que o vídeo saiu meio bugado, tô travado. Não saiu legal por causa que. Tava travando muito celular, saiu tudo bugado o vídeo, mas eu postei esse mesmo. Começo do canal, né?
Não tenho muita divulgação também. Tem muita gente para me ajudar. Vou ver se eu faço uma página aqui no Facebook aqui para melhorar minha situação. Tem mais seguidores aqui. Olha aí, ó. Já uma atualização de. Boa. Deixa eu ver aqui. Parte de novo. Ainda gema. Pedro pedindo mago. ACC. Rapaz, isso daqui vai demorar, hein? Vamos aqui pra vila principal. Uns eventos aqui. Os heróis por uma gema. Corredor. Acho que demora um pouquinho, hein? Vou colocar aqui pra. Atualizar de novo. 15 minutos, 5 gemas. Eu 3, 20 gemas. Tomei um. Gastar gema, não quero gastar minha gema. Atualizar esses muros. Efeito sonoro pra não atrapalhar a minha voz aqui. Achei que tava travando muito, não sei se eu coloco de novo pro vídeo. Não sei se o vídeo fica melhor com os efeitos sonoros. Que é o barulho das tropas batendo. Vou botar aqui tudinho logo. Depois eu melhoro pro outro nível aqui o muro. Por enquanto tá tudo certo, tá tudo bacana. Vou ver se tem algum acampamento aqui nível 1. Tirei 32 mil. Uma hora, né? 19 gemas, vai. 4 nível 3 também. Vou atualizar isso logo ou não? Não, né? Vamos ver o que já dá pra treinar aqui. Ficou mais rápido. Mais rápido pra fazer as tropas. Vou terminar o vídeo por aqui no. Quando eu. As tropas estiver pronta aí. Aí eu faço outro vídeo melhorando essa build aqui.